Eu tô uns 3 segundos atrás de um cara. Rolete tá segurando? Hã? Rolete tá segurando? Tá, tá. O que é que eu trazer ele sair? Carteira da Zila, tirou. Pô, se embora. Ai, cadê aquele Garcia, mano? Piano caiu? Não entendi essa travada que dava. Meu Deus, olha que jogo ruim. Esse jogo é muito ruim, eu acho tomar no cu, né?
Aí, Miguel, uma travada do jogo. Não tem muito o que fazer, não. Não adianta jogar com o jogo no mínimo, no máximo. Vai continuar acontecendo, porque o jogo é ruim. Infelizmente. Acho que eu tive duas chances. Essa... sem essa travada e na última volta ter ido por dentro, mas eu... uma não tinha nada o que fazer, a outra eu fui besta.